caixas também entra na loja. Os anúncios do outro, o outro fiscal, a loja que está lá, que exige um publicitário, a deixa do seu cavalcão. Tô filmando, hein? Tô filmando, hein? É ali na barraquinha do cachorro quente. Tá atravessando e não quer nada, tá vendo? Tá nem aí.